Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Primeiro vídeo do ano, então feliz ano novo para todos nós. E vocês devem ter aberto esse vídeo, visto esse título, visto essa capa, e devem ter pensado: esse cara ficou maluco, né? Esse cara no Réveillon bateu a cabeça, ficou lelé, entrou no vídeo, viu de cabelo pintado, deve ter pensado mais ainda: puta, pirou de vez, pirou de vez. Mas não é isso, é uma provocação. O título do vídeo é uma provocação, a capa do vídeo. Óbvio que eu não acho que o Lúcio Gonzalez vai ser o melhor jogador do futebol brasileiro em 2021. Mas o que eu quero trazer aqui nesse primeiro vídeo é um vídeo de muita reflexão para tudo que a gente vai enfrentar em 2021. A gente nem sabe nosso calendário direito em 2021, né? Ainda não acabou a temporada 2020, a gente não sabe se vai ter Sul-Americana, a gente não sabe. Esse vai permanecer na Série A. A gente vai falar mais pra frente sobre isso, mas o Atlético ainda não tá 100% salvo de questão de rebaixamento, apesar de eu achar muito improvável, quase uma tragédia, um caso de rebaixamento. Mas o que eu quero trazer aqui é em relação à expectativa e realidade, cara. Foi algo que eu falei muito, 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 muito ao longo da última temporada, e eu acho que tem que ser um dos aprendizados para essa temporada. O torcedor do Atlético, o clube Atlético, precisa ter uma expectativa muito mais alinhada com a realidade para errar menos. Eu não espero uma temporada que o Atlético vá acertar mais. Nem precisa acertar muito para ter um destaque novamente no cenário nacional. Você precisa errar menos. Errar menos no seu planejamento, errar menos no mercado quando o Atlético puder contratar, errar menos na hora de aproveitar os jovens, errar menos na escolha do treinador. Se o Atlético tivesse errado menos, 2020 teria sido diferente. Óbvio, foi um ano cheio de circunstâncias que potencializaram os erros. Questão da paralisação, você tinha o Paulo André, que era um cara que eu tenho todas as críticas do mundo para fazer em relação ao trabalho dele. Então isso acabou elevando o potencial dos erros. Mas foram erros que foram cobrados de uma maneira muito extensiva, porque o Atlético acabou tendo um ano jogado no lixo, assim, porque na Libertadores fez uma primeira fase ali mais ou menos, foi eliminado pelo River, Copa do Brasil eliminado pelo Flamengo, foi campeão estadual de maneira muito emocionante, pode-se levar em consideração, mas o Campeonato Brasileiro, a gente se empolgou pouquíssimas vezes com o Atlético, acho que a gente está vindo de uma partida que é totalmente contra o clímax do que a gente viu o Atlético ao longo de toda a competição, que foi um Atlético muitas vezes muito frágil, pouco criativo, liderando estatísticas como o pior ataque da competição. Então, pô, se tivesse errado menos, a gente teria vivido um ano pelo menos com mais vitórias, assim. Acho que isso precisa ser levado em consideração. Então, beleza. Eu não tô pedindo muito. Não quero um ano que o Atlético brigue pelo título brasileiro, não quero um ano que o Lúcio seja o melhor jogador do mundo, não quero um ano nada. Quero um ano de menos erros. E com acertos pontuais ou com questões que já deviam estar enraizadas no clube. Primeiro de todos, os de jovens. O Atlético precisa usar melhor seus jovens. 2020 não foi um ano que o Atlético usou bem. A gente está terminando a temporada com uma boa temporada do Christian, o Eric era improvisado, o Kelvin conseguindo se afirmar, o Reinaldo sendo uma boa surpresa. A gente deve ter a promoção de vários jogadores por causa do transfer ban, né, que é mais uma situação que o Atlético vai precisar lidar nessa meiuca de temporada, pelo menos na primeira metade. Se, né, a multa não se reverter, se a punição não se reverter, o Atlético está proibido de contratar. Então é olhar para os jogadores emprestados, que têm bons nomes, e olhar para os jovens garotos ali do aspirante, do time sub-20. A base do Atlético deixou uma impressão muito boa. Nessa reta final de temporada, tanto o Sub-17, que chegou na final, acabou perdendo o Fluminense, quanto o time do Sub-20, mostra que tem muito talento no clube, que a prospecção de jovens talentos pelo clube é algo que funciona. Agora a gente precisa fazer essa transição e ter paciência, bicho. Não adianta você botar um Jajá, não adianta você botar um Migote, não adianta você botar um Patrick, não adianta você botar um Raimar, eu não tenho paciência, sabe? Então, além de sua expectativa estar muito alinhada com o que o clube pode entregar, não vai ser o Atlético de 2019, não vai ser o Atlético de 2018, mas pode ser um Atlético de 2021 muito melhor que o de 2020, sabe? Vamos parar de comparação. Comparação não leva ninguém a lugar nenhum. Não vai aparecer um novo Renan Lodge,
Não vai aparecer um Bruno Guimarães. Pode aparecer um Jair Jair jogando muita bola. Pode aparecer um Pedrinho voltando bem de empréstimo. Pode aparecer um Iago César voltando bem de empréstimo. Sabe? Então, o recado que eu deixo para vocês é quase tô quase implorando disso, sabe? Não vão se iludir. O Atlético vai fazer um ano ali que a gente ainda não sabe qual vai ser, mas enfim, não vamos esperar a briga por título brasileiro, obrigação de Libertadores. O Atlético não tem obrigação de nada. O Atlético, acho que a obrigação que tem é ganhar estadual e ficar na Série A. Obrigação é uma arrogância do cacete. O Atlético precisa ter organização suficiente para transformar um processo que é um ano de um clube no futebol. A gente não vive algo a partir de aleatoriedade. 2020 do Atlético tiveram várias aleatoriedades. O Adriano saindo, indo para a Bélgica do nada, vários reforços que ninguém entendeu, sabe? Saída de diretor, contratações que não chegaram e a gente esperava, nomes que eram dados como certos, jogadores que chegaram para se recuperar. Então, menos aleatoriedade, mais planejamento, mais passos justificáveis, um degrau de cada vez, entender quem está do nosso lado. Eu falo, bato nessa tecla, qualidade não tem idade, né? Vamos apostar nos jovens, vamos ter paciência, vamos dar sequência, não vamos descartar jogadores. O Atlético tem vários reforços aí que não entraram em campo, sabe? Ah, mas no treino, sei lá o quê. Velho, eu vou falar uma frase que eu criei, assim, que é uma frase muito boa, que é: treino é treino, jogo é jogo. Então, Alvarado merecia uma sequência, Ravanelli merecia uma sequência, Jorginho merecia uma sequência, Bissoli merecia uma sequência, sabe? Porque é aquilo, o coletivo potencializa o individual. Se o coletivo estiver bem, o individual vai estar bem. Mas se o coletivo tiver uma merda, o individual vai cair também. Então, não dá pra gente tirar conclusões de N peças do elenco a partir de um momento que seu coletivo não tá bom. Sabe? Então, esse é um ponto. Eu acho que o Atlético tem um potencial de crescimento gigantesco, gigantesco, de várias peças. Acho que o Eric pode render muito mais, acho que o Christian pode render muito mais, acho que o Reinaldo pode render muito mais. O Carlos Eduardo é um cara que a gente viu com paciência, entender que cada jogador tem seu tempo, pode fazer com que você ganhe uma peça muito importante. O Carlos Eduardo vem sendo importante. Acho que o Nicão pode render muito mais. Acho que o Kaiser pode render muito mais. Acho que os garotos da base podem render. Acho que o Pedrinho pode render. Acho que o César pode render. Eu olho para esse elenco do Atlético, velho, e eu sinto esperança. Eu sinto esperança. Esperança de no futuro ver algo bom. Isso passa por várias variáveis. Várias variáveis. Inclusive a escolha de um bom treinador. Inclusive um departamento de futebol forte. Então, seu William Tomás tem responsabilidade, seu Paulo Miranda tem responsabilidade. São profissionais que vão precisar ser mais eficientes em 2021. Então, tem cobrança para a diretoria também. Aqui a gente cobra todo mundo, velho. Aqui a gente não poupa ninguém. Mas é isso. Eu espero em 2021 que o Atlético consiga errar menos é essencial, consiga aproveitar seus jogos, consiga ter um planejamento coerente e consiga ter um discurso alinhado com sua torcida, ter diálogo com sua torcida. Isso aí eu acho mais improvável de acontecer, porque é um clube bem fechado. Mas não vamos esperar o Atlético de 2019, 2018. Vamos manter a expectativa. Assim como eu brinquei na Thumb falando que o Lúcio Gonzalez vai ser o melhor jogador do futebol brasileiro em 2021, e não vai ser. O que eu quero tentar trazer aqui, eu não sei se vocês lembram que o primeiro vídeo do ano passado foi falando do Matheus Anjos. Então, até eu me perco nas minhas expectativas. Então, vamos jogar lá para baixo a expectativa, velho. Porque a partir do momento que você tem sua expectativa rebaixada, a realidade pode te surpreender positivamente. E a realidade te surpreendendo positivamente, você vai ter muito mais prazer de ver seu time jogar. Você vai ter muito mais prazer de ver histórias surgindo. A história de um Iago César que estava para ser dispensado pode ser uma peça importante. A história de um Pedrinho que foi para o Oeste e voltou pode ser uma peça importante. A história de um Jajá que pode virar uma referência técnica. Tem talento para isso. Então o Atlético precisa saber fazer muito com muito menos investimento. O Atlético investiu mais de 30 milhões aí
esse investimento poderia ter sido muito reduzido, ou melhor feito, ou melhor aproveitado. Beleza, rapaziada? Então, esse primeiro vídeo do ano, daqui a pouco tem outro, daqui a pouco tem outro. Eu só posso agradecer a vocês por tudo que a gente viveu no passado e fazer um convite. Vamos juntos. Tamo junto, é nóis.